Seguinte, hoje, meu povo, o comando de policiamento da Área 2 iniciou o curso de formação para soldados da Polícia Militar. A solenidade aconteceu hoje pela manhã no 2º Batalhão de Polícia Militar e o Israel Espíndola esteve por lá. O Comando de Policiamento da Área 2 iniciou hoje o curso de formação para os novos soldados da Polícia Militar de Mato Grosso do Sul. Os alunos passarão por treinamento nas ruas de Três Lagoas. De acordo, né, com as nossas previsões, serão em torno de 10 meses. São 10 meses em que esses policiais em formação serão aplicados nas ruas de Três Lagoas, fazendo também o vídeo monitoramento, dando apoio à vigilância sanitária, à assistência social. Então, serão realmente aplicados aí com a maior segurança pública para o nosso município. 60 alunos entre homens e mulheres ingressaram na formação de soldado da Polícia Militar e todos os protocolos de biossegurança estão sendo adotados para garantir a saúde. Sim, nós temos aí 60 novos policiais militares, com 9 aqui femininos, né, dentro desse grupo de 60. Nós estamos tratando de uma forma dentro dos padrões da biossegurança, duas salas de aulas para manter realmente o distanciamento, porque ainda tem todas as precauções devido ao Covid. São 60 novos alunos para o curso de formação de soldado da Polícia Militar. Depois de formados, eles irão ocupar aí os batalhões da Costa Leste. Mas chegar até aqui é a realização de um sonho para muitos deles. Como é o caso da Adriana Dias da Silva de Coxim. Ela conta que vem buscando este momento desde 2013. Estou muito feliz porque é o meu sonho, estou realizando, né? Hoje é um dia muito importante aqui em Três Lagoas, é o início do nosso curso. E eu estou assim esperando por esse momento a minha vida inteira. E 2013 eu fiz a prova, eu fui reprovada. Continuei estudando, não desisti do meu sonho. Em 2018, eu fiz uma nova prova e assim era a última oportunidade pela minha idade de entrar na carreira da Polícia Militar. E eu consegui, hoje estou aqui na trave com 30 anos. Estou muito feliz mesmo. Agora, Adriano, o processo até a formação de soldado vai ser um processo um pouco puxado. Tá preparada? Eu estou preparada, é a realização de um sonho, por mais que seja puxado, a gente, né, o policial militar, ele tem que estar preparado.